entraram, não sei se eram adultos, adolescentes, e gozaram da cara dele, enfim. Então, eu acredito que Deus me deu um filho especial para que eu possa ser uma referência para esse mundo, amém? E você também pode ser uma referência para esse mundo. Por isso, se aceite, se ame. Porque quando as pessoas veem o amor que nós temos por nós mesmos, elas podem ver Jesus Cristo em nós, amém? Se ame, amém? Glória a Deus. Vamos adorar ao Senhor? Aleluia. Dá uma salva de palmas ao convidado de honra. Religião é uma vida que faz a diferença no mundo. Aleluia.